Na véspera da festa de Cristo Rei, os jovens da Galiléia se reuniram em Nazaré, na Escola Salesiana Jesus Adolescente, para enfrentar o tema da vocação. Na humilde capela do Convento das Irmãs do Rosário, em Jerusalém, a celebração de uma das primeiras santas árabes reuniu os cristãos da Terra Santa. O artista palestino Jalal Khaled pinta verdadeiras obras de arte no vidro, o único a desenvolver esta profissão em toda a Cisjordânia. Por algumas semanas, os mosaicos milenares do Palácio de Hisham, em Jericó, permanecerão descobertos. Será assim possível admirar a obra mais ampla do Oriente Médio. Perto de Jerusalém e do Mar Morto, o deserto de Judá conservou durante séculos tesouros de arqueologia e testemunhos preciosos da vida religiosa. O que vou fazer da minha vida? O que Deus quer de mim? Para refletirem sobre essas perguntas, cerca de 100 jovens da Galiléia se reuniram em 19 de novembro na Escola Jesus Adolescente de Nazaré, por ocasião da festa de Cristo Rei. Hoje vim participar deste encontro, porque é a festa de Cristo Rei. E creio que Ele, em cada festa particular da igreja, doe uma graça especial. Vim porque quero que Jesus seja o rei da minha vida. Estou refletindo também na questão do chamado, sobre o modo como nós jovens precisamos descobrir nossa vocação na igreja. A terceira edição da Festa Anual dos Jovens, organizada pelo Vicariato Latino de Nazaré, foi dedicada ao tema da vocação. Os jovens precisam conhecer Jesus e ter um objetivo na sua vida, no futuro. A vocação consiste em ouvir a voz de Deus e caminhar de mãos dadas com Ele, para conseguir o objetivo que Ele pensou para cada jovem. Escolhemos esse tema para ajudá-los a discernir a voz de Deus e entender aonde encaminhar sua vida. O programa do dia incluiu um momento de catequese e reflexão, seguido por vários workshops artísticos, nos quais os jovens puderam expressar sua experiência e seus pensamentos. A festa de Cristo Rei é a festa de nós jovens. Vimos aqui para nos conhecer e ter a graça de Jesus entre nós. Tentei dar mais do que receber. Trabalhei no grupo da dança e ajudei os outros. Na igreja local, temos poucas vocações. Muitos religiosos são missionários provenientes do exterior, por isso, precisamos de mais vocações na sociedade árabe. Na parte central do dia, como ápice do diálogo entre os jovens e Jesus, celebrou-se uma missa jubilosa e vivaz, presidida por Dom Bulos Marcoso, vigário do Patriarcado Latino para Israel. Cada coisa da vida tem seu alicerce. Para eu poder sair, para eu poder me tornar alguém, até mesmo para crescer, preciso de alicerce. E para mim, esse alicerce é Cristo. Eu acho que preciso seguir seus passos, vir à igreja, ouvir o que o sacerdote diz, seus conselhos, suas ideias em relação à juventude, suas sugestões sobre o modo como é preciso nos comportarmos. Gosto de ouvir esses discursos. O calendário da Igreja na Terra Santa ganhou em 2015 uma devoção particular, a celebração da conterrânea Maria Alfonsine, uma das primeiras santas árabes, canonizada pelo Papa Francisco em maio do mesmo ano. A festa litúrgica, comemorada em 19 de novembro, foi celebrada no Convento das Irmãs do Rosário, em Jerusalém. A missa, presidida pelo Bispo Auxiliar de Jerusalém, Dom William Chomaly, contou com a presença do Núncio Apostólico Dom Giuseppe Lazzarotto, comunidades religiosas e cristãos locais. Para celebrar
Celebrar esta festa cada ano em Jerusalém para nós é motivo de alegria e esperança. Alegria porque ela pertence a nós, ela saiu do nosso meio. E esperança porque nós somos chamados a fazer como ela, seguir seus passos de santidade. E seu bom exemplo é o melhor encorajamento para nós. Dentre os fiéis, esta árabe de Jerusalém tem um agradecimento especial. Em 2003, a família de Nathalie recebeu um milagre que contribuiu para o processo de beatificação de Alfonsine. Minha mãe recebeu a visita de duas irmãs do Rosário que lhe deram um livro sobre a vida de Maria Alfonsine. Minha mãe estava lendo o livro e naquela semana ela teve um mau pressentimento. Então ela rezou para a Madre Maria Alfonsine, pedindo que protegesse seus filhos. Naquela mesma noite, teve uma festa de aniversário no jardim da casa do vizinho. Durante a festa, de repente, um buraco se abriu no chão e todos caíram no esgoto de 4 metros de profundidade, inclusive Nathalie, mas ninguém se machucou. Quando voltamos para casa e o médico nos examinou e viu que estava tudo ok, minha mãe disse: "Nesta manhã eu rezei para Maria Alfonsine e creio que foi um milagre o que acabou de acontecer." Maria Alfonsine nasceu em Jerusalém em meados do século XIX e aos 17 anos ingressou em uma congregação religiosa. Mas anos mais tarde, recebeu aparições da Virgem Maria, que lhe pediu para que fundasse uma nova congregação para cuidar de mulheres árabes. As Irmãs do Rosário dão continuidade a esta missão, promovendo o papel da mulher na sociedade, nas áreas da educação e saúde em diversos países do Oriente Médio. Ela é a nossa fundadora e nós esperamos muito tempo a sua santificação. Mas isto não é o mais importante. O importante é como podemos dar continuidade ao que ela projetou. Esta é a nossa responsabilidade diante de Deus, do mundo e da Igreja. Ainda vivemos de acordo com o seu caminho? Trazemos os princípios cristãos e religiosos, apesar da passagem do tempo? Sim, a semente ainda é a mesma. Com as cores e um pincel, Jalal Khaled, talentoso artista palestino, no seu pequeno laboratório em Ramallah, transforma simples pedaços de vidro em verdadeiras obras de arte que logo vão enfeitar igrejas e casas. Comecei pintando quadros e aos poucos me interessei pelo vidro. Meu interesse foi se transformando e assim dos retratos passei a pintar no vidro. Desenvolvi meu trabalho através da pesquisa na internet, conseguindo assim criar verdadeiros vitrais. O artista que, apesar da sua condição física, conseguiu, em todo caso, desenvolver seu talento. Jalal fez dessa arte típica de alguns países europeus um trabalho único na Cisjordânia. A pintura no vidro é um tipo de arte muito antiga, utilizada para enfeitar as igrejas e também as casas. É uma arte que remonta aproximadamente à Idade Média. O artista colabora com o padre Jacques, pároco da igreja greco-melquita de Itaibé, para imprimir nesses simples pedaços de vidro desenhos da arte sacra. É assim que ele doa sua arte para dar vida a obras nas quais a matéria, a luz e a cor se tornam instrumentos para a mensagem evangélica. Jalal Khaled é um velho amigo que conheço há mais de 25 anos. Nós colaboramos juntos. Eu lhe dou os desenhos e ele os coloca no vidro, de modo que essa arte ajude na meditação, como também na oração. Em Taibé, estamos restaurando a igreja após 50 anos da sua construção e resolvemos assim trocar os velhos vitrais da igreja por novos vitrais, com desenhos que simbolizam nossa fé cristã.
cruzes, âncoras, cachos de uvas, espigas de trigo, cálices e outros símbolos cristãos, no intuito de oferecer assim aos crentes a atmosfera adequada para meditarem sobre o mistério da salvação e sobre a sua vida cristã. Metros quadrados, 38 painéis, 1.300 anos de história. Um rebus numérico que descreve apenas em parte a magia e o mistério dos mosaicos do Palácio de Hisham, em Jericó. O chão, o mais extenso do Oriente Médio e um dos mais importantes e vastos do mundo, voltou à luz no final de outubro, depois de ter ficado coberto durante anos sob uma camada protetora de areia. O tapete de mosaico se compõe de 38 painéis. Cada um deles representa principalmente formas geométricas e vários desenhos. No fundo, há uma imagem chamada Árvore da Vida, que se encontra no divan, lugar usado pelo califa para receber os visitantes mais prestigiosos. Antes que a construção terminasse, o Palácio de Hisham foi amplamente destruído pelo terremoto de 747. Ninguém tinha prestado atenção ao que ficou debaixo dos escombros. Entre 1930 e 1935, durante o mandato britânico, uma missão guiada pelos arqueólogos Robert Hamilton, inglês, e Dimitri Baramki, palestino, desvelou o chão de mosaico que foi, em seguida, recoberto com terra para ser preservado. Em 2001, o Ministério Palestino do Turismo e das Antiguidades deu início a obras de restauração e de análise. Em 2010, o tapete de mosaicos foi novamente coberto, mas desta vez com materiais isolantes, até ser realizado um telhado para protegê-lo. Em 20 de outubro, os mosaicos foram excepcionalmente descobertos, mas apenas por algumas semanas. Para os apaixonados e os visitantes do mundo inteiro poderem admirar o tapete, será preciso aguardar a conclusão da construção do telhado, prevista daqui a 2 anos. Lugar afastado das civilizações, propício para a meditação e o silêncio. Entre aridez e oásis, o deserto da Judéia preserva riquezas naturais e históricas. Na estrada já avistamos uma combinação especial. De um lado, as paisagens desérticas e do outro, o Mar Morto. Aqui é o ponto mais baixo da superfície da Terra, a cerca de 400 metros abaixo do nível do mar. As montanhas assumem cores e formatos diferentes. Estas formações rochosas parecem ter sido esculpidas pela ação do tempo. Além de guardar uma beleza sem igual, o lugar escondeu também durante milênios uma biblioteca com manuscritos da Bíblia. Foi considerado um dos maiores achados arqueológicos do século XX. No sítio arqueológico de Qumran, a 40 quilômetros de Jerusalém, foram encontrados pergaminhos de todos os livros do Antigo Testamento, com exceção do livro de Esther, que ficaram conhecidos como manuscritos do Mar Morto. O material data do 3º século antes de Cristo ao 1º século da Era Cristã. A primeira descoberta foi feita por um jovem beduíno daquela região em 1947. Temos pela primeira vez documentos antigos antes de Jesus que nos mostram como eram as crenças de um grupo judeu do tempo em que não havia interferência cristã que veio mais tarde. Isto é muito importante. As escavações, lideradas pela École Biblique de Arqueologia Francesa, foram até 1956. Em 11 cavernas foram descobertos cerca de 930 fragmentos de manuscritos da Bíblia em hebraico, aramaico e grego, que foram escondidos por um grupo de judeus. Os essênios ouviram falar sobre a chegada dos soldados romanos, então pegaram em suas bibliotecas os rolos mais importantes, os colocaram em jarras e depois esconderam nas cavernas mais próximas. E em seguida, foram se refugiar no deserto. Alguns chegaram até Massada.
de preservar os pergaminhos, o deserto da Judéia guardou também trechos da história da vida religiosa. Por ser um lugar isolado, a região atraiu monges e eremitas para a vida contemplativa. Nele está o Mosteiro de Marsaba. Construído no 4 século, é um dos mais antigos do mundo. Silence and solitude gives you possibility to leave the vanity of the life. Silêncio e solidão nos dão a possibilidade de deixar as vaidades da vida e nos concentrar nas coisas que realmente são importantes. Sufferings of people. Death. O sofrimento das pessoas, a morte, o julgamento, a salvação. E eu posso dizer sinceramente que, estando fora, estando no deserto, nós nos sentimos mais conectados e próximos às pessoas do que se estivéssemos inseridos no mundo. Connected and closer to our people than we were in the world. O mosteiro construído por São Sabas preserva tradições muito antigas. Uma delas é a proibição da entrada de mulheres, que só podem ir até a chamada Torre das Mulheres. Aqui viveu também São João Damasceno, doutor da igreja e um dos responsáveis pelas bases da teologia cristã. O complexo do mosteiro está no Vale do Cédron, na Cisjordânia, a oeste de Belém. Parte da grande estrutura foi construída no penhasco e parece estar embutida na encosta. Sometimes I hear that kind of opinion that... Às vezes eu ouço um certo tipo de opinião, a de que os monges deixam o mundo, que vivem para si mesmos e que são desconectados do mundo. Mas, na verdade, é fundamentalmente errada essa opinião, porque nós deixamos fisicamente o mundo para estar mais com as pessoas e mais com o mundo do que se estivéssemos dentro dele. With people and more with the world than we can be being inside. Lugar de refúgio, isolamento do mundo e contato com Deus. As montanhas desérticas da Judéia até hoje atraem os olhares de turistas e peregrinos, pelas paisagens encantadoras, decoradas de histórias e espiritualidade. Christian Media Center tem a missão de levar ao mundo a mensagem da Terra Santa, a terra do Quinto Evangelho. Transmissões, reportagens, notícias, documentários, atualidade da igreja e da vida cotidiana dos cristãos da Terra Santa. Você pode nos ajudar nesta missão, fazer conhecer e difundir a mensagem da Terra Santa. Ajude-nos, visite o nosso site